De 0 a 10, quão ilegal é eu espreitar? Ai, não pode ser. A sério? Imagine there's no heaven. Não aguento. Não se aguenta. It's easy if you try. No hell below us. Ai, meu Deus. Above us only sky. Imagine all the people living for today. Imagine the country. It isn't hard to do. Nothing to kill or die for. Olha, como é que é? Como é que é? Não te vou dizer. Queres saber? Vira. És tão linda! Obrigada! Como é que tu te chamas? Laura. Princesa Laura, o que é que foi isto? A tua dicção, a afinação, foi tão bonito, Laura. Obrigada. Parabéns, estás feliz? Muito. Querias há muito tempo vir aqui? Era o meu sonho. Olha, Laura, eu gostei muito de ouvir cantar. Acho que tu tens uma voz muito doce. Gostas desta música? Gosto muito e acho que passa uma boa mensagem. E agora, até para os tempos de Covid também, que é imaginar, pronto, és tão linda. Imaginar. Obrigada. Olha, Laura, eu gostava muito, muito, muito que nós fizéssemos este caminho as duas. Pronto, juntas. Começa, já começou. Já começou com uma pessoa ainda nem abriu a boca. Não façam luta por causa de mim. Olha, por favor. Olha, aqui não há lutas, aqui não há lutas. Aqui é só porque nós queremos todos ficar com vocês, porque vocês são muito bons. E não há pressão nenhuma. Tu tens que escolher a pessoa que tu quiseres e que sentires, está bem? Ou seja, claro. A mim. E ninguém vai ficar triste. Adélio. Dá uma vez para cada um falar. Que é a minha agora. Sim, okay. Não é, Laura? Eu sei. Mas eles vão poder falar todos. Eu sei. Mas já sabes que esta cadeira aqui e este caminho aqui, tá, a porta está assim, aberta, para ti, está bem? Beijinhos. Obrigada. Olá, Laura. Olá. Bela escolha de canção. Obrigada. Eu mal comecei a ouvir, fiquei logo fogo, a sério. Alto tema, acho que o fizeste bem. Se quiseres vir para a minha equipa, serás muito bem-vinda. Obrigada. Olá, Laura. Achei lindo a forma como tu cantaste, essa parte do final em que te emocionaste e emocionaste-nos a nós também. Eu estava a explodir depois de virarem as cadeiras, eu já estava a querer chorar, só que foi na primeira parte da música. No final não consegui, ok, isto já está a acabar, está bom. Olha, deves sair daqui muito, muito, muito orgulhosa por aquilo que fizeste. Acho que podemos fazer coisas muito bonitas juntas, mas com qualquer outro dos meus colegas vai estar bem entregue. Eu só gostava era de ficar contigo. Obrigada. Estás melhor? Sim? Estou. Olha, Laura, eu gostava muito de ter na minha equipa. E vou-te só explicar porque é que não virei tão rápido como os meus colegas. Senti-te, lá está, um bocadinho nervosa e não quis virar logo porque achei que poderia ser um choque demasiado grande virar as quatro cadeiras e podias perder um bocadinho do controle daquilo que estavas a fazer. Mas gostei muito de te ouvir. Ah, e gostava... Obrigada. E gostava muito de ter na minha equipa. Olha, eu até com esta psicologia inversa.
E agora, princesa? Não sei. Agora és tu que decides, o poder é todo teu. O poder é todo teu de decidir. Ok, eu gosto muito de todos. Sinceramente, gosto muito de todos mesmo. Fiquei indecisa entre dois. Mas acho que escolho o Carlão. Vamos lá! Não estava nada à espera que ela me escolhesse, mas obviamente fiquei muito contente. Olha, tens aqui uma medalha. A Laura junta-se assim à equipa de medalhados do mentor Carlão, que tem já 4 vagas preenchidas. Não é expectável uma criança vir cantar John Lennon e isso cativou-nos logo. E obviamente não só a escolha, mas a interpretação, não é? Uma contabilada para todos. Parabéns! Obrigada! Beijinho, princesa. Estiveste muito bem. Parabéns. Olha! O underdog! É, o underdog! Carlão! Sim.